No ar, um minuto com Deus. Olá, eu ouço muitas pessoas dizer que não trabalham na obra de Deus porque não estão prontos ainda. Mas observe bem, nós nunca estaremos totalmente prontos para fazer algo para Deus. Se você ficar esperando estar pronto para fazer algo relevante para Deus, provavelmente você nunca fará. Na vida espiritual, você precisa aprender a trocar o pneu de um carro com ele em movimento. Precisa aprender um pouco a cada dia, acertar, errar, se cair, levantar e tentar novamente. Você só não pode é parar de avançar. Deus não está preocupado se você está preparado, pois ele sabe que você realmente não está. Ele quer saber se você está disponível. Se você estiver disponível, ele vai te usar poderosamente. E aí, você está disponível para Deus? Pense nisso. Que Deus te abençoe e até nosso próximo Minuto com Deus. Você ouviu Um Minuto com Deus. Com o pastor Melqui.